William trabalhou pro ataque do Leão. Ponto do Cruzeiro. As modalidades handball e voleibol, fundamentos técnicos, táticos do jogo propriamente dito, e matar um pouquinho a curiosidade sobre nutrição esportiva, suplementos alimentares, mitos e verdades. Então vamos lá, escolha a nossa seletiva, embarque nessa, vamos nos divertir, praticar esporte e gerar um conhecimento sobre nutrição. Aguardo vocês, obrigado.